Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei o uso do algoritmo da fatoração simultânea para o cálculo do menor múltiplo comum de 15 e 21. Vamos lá! Para começar, eu vou escrever aqui o 15, vou usar uma vírgula apenas para separá-lo do 21. E aqui na direita, eu vou fazer um traço vertical. Prontinho. E agora, professor, o que é que a gente faz? Bom, para executar o algoritmo da fatoração simultânea, a gente testa a divisibilidade dos números que nós temos pelos primeiros números primos naturais, que são o 2, o 3, o 5, o 7... Existem infinitos números primos. A gente testa a divisibilidade dos números que a gente tem pelos primeiros números primos naturais. Normalmente, a gente vai começar com quem? Com o 2. Mas eu te pergunto, algum dos números que a gente tem aqui é divisível por 2, que é o primeiro número primo natural? Você vai dizer, não, professor, nenhum desses números é divisível por 2. Eu te pergunto, como você sabe? Você vai me dizer, professor, um número só é divisível por 2 quando termina em 0, 2, 4, 6 ou 8. Não é o caso desses números aí. Muito bem. Então, o que, que a gente faz? A gente passa para o próximo número primo natural. Depois do 2 vem quem? O 3. Algum desses números é divisível por 3? Você vai dizer, professor, os dois números são divisíveis por 3. Ótimo. O que, que a gente faz então? Escreve o 3 na coluna da direita. E a gente faz agora o seguinte. 15 dividido por 3, quanto que dá? Você vai dizer, professor, 15 é 3 vezes 5. 15 dividido por 3 é 5. Então, você vai escrever o 5 abaixo do 15. Certo? E agora, a mesma coisa com 21. 21 é divisível por 3, não é? Quanto que dá 21 dividido por 3? Você vai dizer, professor, dá 7. É mesmo, 7 e 7 são 14, com mais 7, 21. 3 vezes 7 é 21. Então, 21 dividido por 3 é 7. Você escreve o 7 abaixo do 21. Olha só, agora ficamos com os números 5 e 7. Os dois números que temos aqui agora são números primos. Então, de acordo com o algoritmo da fatoração simultânea, o que a gente tem que fazer? Testar a divisibilidade desses números pelos primeiros números primos. Só que a gente já sabe que eles não são divisíveis nem por 2, nem por 3, que são os primeiros números primos. O 5, por ser um número primo, só tem dois divisores naturais, o 1 e ele mesmo. Então, o próximo número aqui, ó, é o 5. 5 dividido por 5, quanto que dá? Dá 1. Se eu tiver 5 carrinhos para dividir para 5 crianças, cada uma recebe um carrinho. Agora, o 7 não é divisível por 5, o 7 é primo. Então, a gente apenas o repete. É desse jeito mesmo. Quando o número é divisível pelo número primo que a gente tem aqui, embaixo dele a gente coloca o resultado da divisão. Quando o número não é divisível pelo número primo que a gente tem aqui, a gente apenas o repete. Temos agora os números 1 e 7. Testar a divisibilidade deles pelos primeiros números naturais primos é muito fácil. Nenhum deles vai ser divisível nem por 2, nem por 3, nem por 5. O 7, por ser primo, só tem dois divisores naturais, o 1 e o próprio 7. Então, quem vem para cá, ó, é o número 7. Como 1 não é divisível por 7, a gente repete. E quanto que dá 7 dividido para 7? Professor, é muito fácil. Todo número dividido para ele mesmo vai dar 1. Se eu tiver 7 carrinhos para 7 crianças, cada uma recebe 1. Oba! Essa parte acabou. Por que que acabou, professor? Porque no pé de cada coluna da esquerda, a gente tem o número 1. Para concluir, o que, que a gente faz agora? A gente apenas multiplica os números que aparecem na coluna da direita. Faça junto comigo. Quanto que dá 3 vezes 5? 3 vezes 5 é 15. Agora a gente tem que multiplicar 15 vezes 7. Vamos fazer aqui no cantinho. Pronto. 15 vezes 7 é 105. Isso quer dizer que o menor múltiplo comum de 15 e 21 é o número 105. Você deve observar que, de fato,
O 105 é um múltiplo de 15. Ele é 7 vezes 15. Observe também que o 105 é um múltiplo de 21. Observe que 5 vezes 21 é igual a 105. Então, 105 é um múltiplo de 15, porque ele é 7 vezes 15. 105 é um múltiplo de 21, porque ele é 5 vezes 21. Mais do que isso, 105 é o menor múltiplo, ao mesmo tempo, de 15 e de 21. Por isso que ele é o menor múltiplo comum a 15 e 21. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, clique em gostei, deixe um comentário. Um abraço e até a próxima. Tchau!